silenciem os vossos telemóveis, ou mesmo até que desliguem os vossos telemóveis. Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Estranho sonho tive esta noite. Muito estranho. Para isso mesmo que se fizeram as noites, professor. Para pensar nas coisas acertadas, temos os dias e olha que bem cobridos são. Não sabes o que dizes, povo. São as noites. As noites é que nunca mais têm fim. Ai, senhor, as coisas que tu não sabes. Estás a chamar-me ignorante? Estou, claro que estou. Como é que é possível que tu não saibas como são grandes e despaus e como são rápidos? As suas noites. Às vezes, estou a dormir, parece-me mal, acabei de fechar os olhos e já estou com o cinto para me levantar. A partir daí, é uma dança maluca, escada acima, escada abaixo. És tu que me chamas a saudade que tens a mostras. É a Hortência que não sabe se há de rir, se há de chorar. É a Maria Liz que me acorda porque acordou-me com vontade de chorar. Eu correr de um lado para o outro, sempre a suspirar para que se esqueçam de mim. Sempre a suspirar para que a noite chegue, mas os dias são enormes, enormes. Então é que eu penso, se os reis soubessem dessas coisas, deveriam inventar um mulher qualquer dessas pobres, como eu, ou morrem na luz a mais para... Calma! Não quero saber dos teus pensamentos. Eu estava a falar do meu sonho. Nunca me interrompas quando estou a falar dos meus sonhos. Nunca, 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 mesmo. Nada há no mundo mais importante que um sonho. Nada, senhora. Nada. Nem sequer um bom prato de barras, pois não é isso? Quando a fome aperta, nem sequer um númerozinho na lareira, quando o frio me fez gelar os olhos, não? Não digas as neiras, que hoje não me apetece rir. Ai, foi logo de manhã, mas assim tão chateado. Deve ter sido coisa que comeste e que te fez mal. Acho que se calhar foi as dívidas do reino, enfim. Deixa o conselheiro em paz. E o nosso reino não tem dívidas, ouviste? Não é isso que ele diz por aí, mas enfim, se não deve nada a ninguém, porque estás assim com mal disposto. Terá sido coisa que comeste e que te fez mal. Há dias, comi um presunto estragado, deu-me as voltas às tripas. Olha! Cala-te! Já não te posso ouvir. Aquele sonho. Coisa estranha aquele sonho. Mas o que é um sonho, senhor? Senhor está assinado, não adianta remover. Abre bem esses ouvidos para aquilo que te vou dizer. Mas não consigo! Os sonhos são recados dos deuses. E para que os deuses mandar recados se estão lá tão longe? Por isso mesmo, porque estão longe. Tão longe que às vezes nos esquecemos que eles existem. É então que nos mandam recados. Mas os recados são difíceis de entender. É o que faz ser Deus! Eu cá, para quem mandar recado, é a realidade! Homens! Guarda-me o meu lugar que te sigo para ser! Isto é que vai ser implantada! Como vês? Não preciso mandar os recados pelos sonhos de ninguém! Estás tu para aí a rescomunhar? Nada! Confia apenas nas tuas palavras! E é bom que nelas reflitas. Apesar de bobo, quem sabe se não irão os deuses lembrar-se de mandar um recado pelos teus sonhos. Ouve lá! Tu também sonhas. Será que sonho? Será que choro? Será que é sangue? Igual a deles? Que me corre nas costas quando apanho alguma chibatada por alguma inconveniência que disse. Que sabem eles de mim? Pensam que já nasci assim, coberto de farrapos, e que bobo foi o nome que a minha mãe me deu. Sei que eles sabem que eu tenho mãe e pai, e que nasci igualzinho ao rei, ao nobre e a todos os conselheiros deste reino e de outros. Um dia, quando todos morremos e vamos para debaixo da terra, tão morto estarei eu como qualquer um deles. Não, senhor! Só os grandes hidalgos é que sonham! Sonhar seriam luz. De resto, que poderiam deles querer de um pobre louco como eu? Que recados teriam para lhe mandar? És capaz de ter razão. Nem sabes a sorte que tens. Sei sim, sou uma pessoa cheia de sorte. Todas as manhãs, quando o frio me desperta e sinto o corpo quebrado de dormir na palha estendida no chão, então é que eu percebo como sou feliz. Zumbas de mim. Sou um pai.
Eu? Que ideia, senhor? Se as tuas palavras são épicas das minhas. Parecia. Deve ter sido esse teu lado mal disposto por causa desse teu sonho. Ai, meu bobo fiel. Como às vezes eu gostava de estar no teu lugar. É verdade! Estavam os meus farrapos, os meus guizos, dá-me os diamantes, a tua coroa e o teu cetro. Cala-te! Era mesmo isso que se passava no sonho. O meu manto, o meu cetro, tudo no chão. Eu a querer correr, mas sem conseguir sair do mesmo sítio. E a coroa mais longe. E o manto mais longe. E as gargalhadas. Gargalhadas? Não digas que eu também estava no teu sonho. E as gargalhadas delas. Riam-se de mim. E o frio. Tanto frio que eu tinha. Nunca digas isso. Já viste o que podia acontecer se os deuses te ouvissem? Se descobrissem que os reis têm medo. Se descobrissem que os reis podem mesmo ficar... Tens razão. Quem foi que aqui falou em medo? Eu sou o rei Leandro, senhor do reino de Ilíria. Tenho um exército de homens armados para me defender dos meus inimigos. Tens inimigos, senhor? Claro que tenho inimigos. Para que serve um rei que não tem inimigos? Pois, realmente tens razão. Cada vez que me era uma cilada, acabo sempre espantado no clorinho. Também digo sempre, ainda bem que tenho inimigos. Ainda bem que tenho inimigos. Se ninguém me batesse, se ninguém me cobrisse o corpo com pontapés, acho mesmo que morria de pasmo. Zombas de mim. Zombar? Que ideia, senhor? Se penso como tu pensas. Pareceu-me. É efeito desse maldito sonho. Por que não esqueces de vez? Tens razão. Farei-te esquecê-lo. Não tenho motivos nenhums para estar inquieto. Ainda para mais com estas flores, que são a luz dos meus olhos. Palavras de nós, meu pai! Pois de quem mais poderia ser? Não sois vós a luz que alumia a minha velhice? Velhice? Queres ouvir, pensará que o vosso fim está próximo, meu pai. Vós sois ainda um jovem, na plena posse de vossas faculdades. Tomaram muitos espíritos moços dos reinos vizinhos. Tirem a vossa agilidade, o vosso tato, a vossa inteligência e a vossa lucidez. A vossa quê? Lucidez! Pareceu-me ouvir falar em Lucifer. E com esse eu não tenho conversas. Oh. E um, dois, três e... Foge-me, meu Lucifer, que te esmago se eu quiser. Com pilão ou com colher, para depois te comer. Vai, tu Satanás, que te meto nunca mais. Onde esmagado serás pelas pinças de Satanás. Vai à vida de Belzebub, mete os corpos no baú. Que tem bru, nem banho bru, e que corre o corpo. Mas parece a chuva, tudo largo, dizia ela,
que espetáculo estás a dar? Imaginai que vossos maridos entravam e vos viam. Que iriam eles dizer? Que iriam dizer, ordenar, que este maldito bobo fosse metido a ferro abaixo das grandes barreiras de castelo. Que iriam, certo, pedir exigências à Marilis. Ora, minha irmã, tens juízo. Estás a dar ouvidos a balelas de um louco. Só mesmo a vontade do nosso pai manter este reino. Pois quando eu for rainha, a boba assim não entrará. És morrer de tédio a vida inteira. Ora vá, fazei as pazes. Que eu não gosto de ver as minhas flores assim tão alteradas. Desculpa. Este pardalheiro, afinal, vem a ser isto. Calheiro, chamados, berrada, pulha, e várias areiradas entre duas castelãs, antes que venha a chamada, vou dizer que é serenata. E que isto é bom, irmãs. Sabem eu tocar na lua? De repente, o barulho feitando parecia ter rebentado na tempestade. Vai! Vai tocar o teu alaú. Que a conversa não é contigo. Foi apenas uma breve troca de palavras em tom mais elevado, coisa de gente crescida. Não te preocupes. Mania vossa de me considerar uma criança. Pois não é verdade, meu pai? Cumpri esse sinal só uma semana, não sei, para ti e minha mãe. Falemos de outros assuntos. É ou não é verdade? É. É verdade. Mas não quero pensar nisso agora. Estou mais preocupado com outras coisas. Mil ratas anas no morro não se vende à putaria de sonho a atazarar os bisulos. Ouvis, minhas irmãs, o príncipe Ginal está neste reino e quer casar comigo. O príncipe Ginal é feliz! Tem olhos de estar e olhos de moto nas algibeiras. Anda do lado todo entrevado. Só diz as negras. Se faz calor, traz cobertor e meia de lã. E se faz frio, nada no mundo. Riz, está triste. Jora, Deus diz! Que é fraca, Reis! Dizem que é louca! Vai fazer pouco de nós as três! Não os apoguentes, mas sobretudo 26, a saberei como ver com ele. É comigo ele que acabar. E não, com qualquer de vós, problema. É meu. Irás deixar sozinho nosso pai? Olha que ele já não é criança. A ver como está alterado. Como já se arrasta com dificuldades. Como as suas forças. Já lhe vão faltando. Má! Ah, o cara era um jovem na floridade. Agora já se arrasta com dificuldade. Muito preso e desisto. Palavra do que murmurais vós, a meu respeito? Senhor. Minhas irmãs parecem muito preocupadas com o meu casamento. Não quero ouvir falar de casamentos. E era de mim que falavas, que eu bem vos ouvi. Senhor, se era de vós que falávamos, certo seria para acabar o seu andar de peito e as suas palavras sempre justas e acertadas. Fora as que não soube quando está sozinho. Senhor, se era de vós palavras, certo seria para louvar a vossa bondade e o desprendimento pelos bens materiais. Eu nunca me lembro de vos ver agarrado aos cofres do reino e sempre que a minha vaidade mulher dizia mais um tocado, um vestido, uma vida para os cabelos. Todos os meus desejos foram concedidos. Pai, mais bondoso que vós, de certo, não existe neste mundo. Está bem a mim, ninguém me elogia. São maleques de um lado, são maleques do outro. Confesso, já estou a começar a ficar um bocado farto. Sois o melhor pai do mundo. Sois as flores do meu jardim. Ah, então e a mim? Não há ninguém por aí que saia em minha defesa. É claro que eu não existo que digam que sou o sol das vossas vidas ou a flor dos vossos jardins. Mas podiam dizer a menos que sou um bobo jeitozinho, bem apessoado, capaz de levar uma moça ao altar. O melhor bobo que vocês alguma vez já conheceram. Existe aqui muitos bobos neste reino. Se aquilo ali der para o torto, será que começava por cá? Bom, pensem nisso que quando a peça acabar, a gente fala. Agora tenho que voltar para a minha história, senão vocês não sabem como é que isto acaba. Adeusinho! Estás tão calada. Perdoai, meu pai, se não vivi tanto com as minhas irmãs. Tu que te pegou, flor entre as flores, também fiz eu escolher para ti o nome de Violeta. Pode parecer uma flor modesta, mas o seu perfume é tão intenso que nunca passará despercebida onde quer que se encontre. Mas Hortência é a flor de muito maior porte. Diz o povo que são mulheres caprichosas e inconstantes. E eu quero lá saber do povo. E a flor da Amarilis é de rara beleza. Diz o povo que são mulheres artificiosas e enganadas.
O príncipe foi dar! O meu noivo! O meu noivo chegou! Sua Alteza! O príncipe sempre foi junto! O meu noivo! O meu noivo que se faz anunciar! Neste momento, vai ser
pensa apenas sobre casamento, minhas irmãs. Se esquece de lembrar que vós estáis há tanto tempo esperando uma palavra sua. Tenho muito amor pelo meu pai, disse Reginaldo. Não quero causar desgosto algum. Só por isso, não existia hoje para com menos vos recebesse. Seria capaz de esperar a vida inteira por vós, se necessário fosse. A vida inteira, muito tempo, disse Reginaldo. Que graça tinha casar velha, desdentada, cheia de rugas. Nunca sereis velha, disse a turbulenta. Temos um coração doido. Quem tem coração doido nunca envelhece, mesmo que viva até aos 100 anos. Pode ser, mas não gostava muito de casar aos 100 anos. Às vezes tenho medo que vosso pai pense que não sou digno de receber o seu tesouro mais valioso. Que ele não ache o meu palácio suficientemente majestoso para se tornar na vossa morada. Que ele pense que o meu reino não tem a riqueza que basta ao vosso andar. Vossas irmãs sou eu, que não morreram hoje por mim. Não faleis, minhas irmãs. O meu coração não diz nada de bom. Como? Será verdade, princesa Violeta? Acreditais em presságios e em agouros? Não são presságios nem agouros. Foi um sonho. Um sonho que tive esta noite. É a mesma coisa. Só uma criança acredita em sonhos. Então, se calhar, meu pai, sem ter razão. Se calhar não posso mesmo uma criança. Esperar! Dizem que estranho o sonho foi esse que tanto vos perturbou. Ireis rir. Prometo que não. Não sei bem explicar. Era tudo muito confuso. Havia muito barulho. Barulho de espadas, de armas. E a voz do meu pai a chamar por nós. De Hortência e Amarilis. Riam muito alto. E os risos delas confundiam-se com o das lanças e das espadas. E vós? Fazeis vós no meio de tudo? Se eu era ainda mais estranho. Eu estendi a mão ao meu pai. E ele não me via. Parecia que subitamente tinha ficado cego. Que todas as maldições do mundo tinham caído sobre os seus ombros. Eu chamava e ele não me ouvia. Parecia que eu não existia. Eu via-me a caminhar à toa. E esmou bem no precipício. Que estendia da minha mão. Era só ele segurasse a minha mão para nada lhe acontecer. Mas ele nem me ouvia. E por fim, acabou por desaparecer. Acordei a gritar e encharcar em suor. Não vamos levar a sério esses sonhos. São pressagens de desgraça. São apenas a consequência de alguma história que você ama e vos contou. O tempo que a minha alma não conta histórias. Seja o que for, não vamos deixar que um sonho de importância venha perturbar este momento em que estamos juntos. Tens razão. Como sou tonta. Vamos então esperar que o vosso pai fique na discussão e voltaremos a falar com ele sobre o casamento. Deixemos passar o festejo de casamento, minhas irmãs. De acordo. Quando tudo estiver mais calmo, ele entenderá melhor as minhas palavras. Coração inteiro, isso é riqueza bem maior do que os vossos bens todos juntos. Maior que 200.
Com o coração, trazemos as pessoas que amamos para dentro de nós. É através dos seus olhos que vemos o mundo. É através dos seus ouvidos que ouvimos o cantar das aves e das ondas do mar. É através das suas mãos que sentimos a santidade do lindo e da areia das praias. Oi, isso deve dar alguma impressão para mim. Tirar as suas palavras da boca. Mas ainda não ouvis tudo. Com cada filho que a minha marinha me der, oferece-lhe. Olha, deixa cá ver, felizardo. 20 lingotes de ouro maciço. É obra, hein? Mas o filho que eu tenho que entender receberá todo o meu amor e toda a minha gratidão. Gratidão? Palavra estranha. Finais com as palavras da boca. É para me pensar no meu amor. Capaz de mim, assim ensinar aos meus pais e avós. E assim ensinarei aos meus filhos e netos o que tiverem. Que os meus pais me ensinaram a somar 2 e 2. E mais do que isso, não me precisei de saber, está 5. Bonito, é? Nós as duas à vossa espera no salão e vós aqui na conversa. Estávamos a tirar temas para saber qual de vós ia ser a mais rica. Tirar tudo. A mim só me interessa saber que, a meu lado, Violeta vai ser a princesa mais amada e mais feliz que o sol contempla. Não digas ao que ele diz. Isso passa-lhe gaitada e toma uma colherzinha de chintuco. Olha, meu amado, o vosso cabelo é um pouco reduzido, confiamos. Mas como é farta a vossa bolsa e largos os horizontes do vosso reino, quem precisa de grandes discursos? Irás com as palavras e nós baixamos, que já sabíamos a boa companhia. Estávamos no jardim a apanhar fresco, que cá está um calundaço que só viste. Uma noite pode ser de poucas falas, mas o teu exprime-se de uma maneira tão deselegante. Mas foi de uma elegância sem limites, quando há pouco abriu um cofre e lá tirou este anel e este colar do maciço que me deu. E antes disto, quem é que está preocupada com deselegância este discurso? De resto, minha irmã, acho que os maridos foram feitos para ter as bocas fechadas e as bolsas abertas. Como diria o meu mago noivo, tiraste as palavras da boca. Durante o dia de hoje, não consegui
pensar noutra coisa. Eu sabia que este sonho podia dizer-me qualquer coisa. Os sonhos são recados que os deuses nos mandam. E os deuses estavam de certo a querer dizer-me alguma coisa muito importante. Esta agora, eu pensava que a gente só tinha sonhos desde quando comia demais ao jantar. Ou então quando comi esqueci de comer uma colherzinha com ginungo. Foi então que decidi. Foi então que tudo se fez claro no meu espírito. Os deuses querem que eu deixe de reinar. Senhor, uma história dessas, não, eu seria capaz de inventar. Não é história inventada, meu pobre Tony. É um recado dos deuses e os deuses devem... Lá está, Mocos! Cala-te! Não se pode ofender os deuses. Os deuses devem saber melhor do que nós o que tem de ser feito. E que querem os deuses que façais, meu pai? Que entregue as rédeas do meu reino a quem melhor do que eu o puder agora governar. Os deuses devem pensar que estou velho demais. E têm razão. Há manhãs em que já me custa levantar cedo. E um rei tem de estar a velar pelos seus súditos, desde o nascer ao pôr do sol. Parece-me um negócio, sócio. Há dias em que me apetece largar tudo. Manto, coroa, cetro, conselheiro. E ir por aí, como qualquer lugar habitante do meu reino. E sentir o sabor a sal da espuma das ondas. O cheiro a maçãs e a folhas que traz o outono. E adormecer o sol com os lagartos. Sim, os deuses têm razão. Já trabalhei tempo suficiente. Durante anos e anos, lutei por este reino. Alarguei as fronteiras, aumentei as riquezas, sempre a pensar no futuro das minhas filhas. Por elas, suportei estes anos todos. Por elas, suportei noites de insónias a resolver problemas. Elas foram sempre a minha única razão de viver. Por isso, acho que mereço descansar e gozar em paz os anos de vida que me restam. E que todos esperemos que ainda sejam muitos. Muitos e bons, e a gente cabe a fazer. Cá vai a força! Tirai-nos mais palavras da boca! Foi então, depois de pensar muito e de me aconselhar com quem mais sabe, decidi tomar uma decisão histórica. Aconselhou-se que aquele gordinho vai sair a janeira pela seta. Tivesse o filho varão, e não haveria problema. Segundo as nossas leis, dele seria este reino e de um filho que eu um dia tivesse. Mas os deuses, em vez de um filho varão, deram-me três filhas. Três filhas que são o meu maior tesouro e a quem eu quero com todas as forças do meu coração. Escolher uma delas para me suceder na chefia do reino é algo que não consigo fazer. Todas têm demonstrado serem filhas dedicadas e extremosas. Filhas quê? Todas têm demonstrado ser indignas do meu amor. Todas seriam dignas de me suceder. Oh, sócio, não me digas que ainda vamos ser reis disto. Decidi então, depois de ouvir o meu conselheiro. Mas por que não me ouviu antes a mim? Que o amor tem de ser recompensado. Darei o meu reino à filha que demonstrar ter maior amor por mim. Sou eu que vai estar, senhor! Com calma. Vamos com calma, sem precipitações. Sim, senhora. A isso chamou de organização. Vinda até aqui, amigos, minha filha primogênita. Viva o quê? E dizei-me de vosso amor por mim. Senhor, o meu coração é pequeno demais para conter todo o amor que vos tenho. Quero-vos muito mais que ao sol que me unia. Muito mais que à luz dos meus próprios olhos. Muito mais que ao marido que eu vou despeçar. Oh, sócio, aquilo é mim. Vim até aqui, Hortência, minha filha do meio, e dizei-me de vosso amor. Senhor, meu coração é pequeno para falar tão grande amor. Seria necessário inventar palavras para com rigor poder definir. Pedi-me que eu morra por vós, e eu alegremente farei. Pedi que dê meus braços, vinda do coração, e tudo gozarei. Meu amor por vós não tem fim. É maior que a imensidão das águas e dos céus. Quero muito mais que a mim mesma. Muito mais que o sangue que me cobre nas minhas veias. Não será exagero.
Vindo até aqui, Violeta, minha filha mais nova, e dizei-lhe o vosso amor por mim. Nem manto, nem fita para o cabelo. Irá tal e qual está, e isso é por grande bondade nossa. Que morra a fome ou a sede, que se espalhe sangue nos tochos e nos gatos do caminho, que se perca nas florestas e montanhas, nada disso me interessa. A partir de hoje, tenho apenas duas filhas, Amarilis e Hortência. Mas meu pai, eu amo... Calai-se, ingrata! Desaparecei da minha vista! Vai fazer cumprir as minhas ordens, e já! Ainda uma outra coisa, escrivão. Dizei-se. Que a partir de hoje, nem mais uma violeta seja plantada nos jardins deste reino. Nem mais uma. Ouviste bem? Sim, senhor. Se alguém aqui ingrato, não será de certo, violeta. Quem sois vós? E o que fazeis aqui? Você é também. Já nem do meu rosto vos lembrares. Ainda não há muitos dias, vos pedi a mão de violeta. Mas vós ainda dissestes que eu esperasse. Que ela ainda era uma criança. Que me seria. Pois esse dia chegou, senhor, mais cedo do que eu pensava, mas chegou. Violeta partirá deste reino, porque vós o ordenaste. E nestes tempos em que vivemos, as ordens do rei, por mais absurdas, têm-se cumprido. Mas não irá sozinha, senhor. Irá comigo. Casaremos assim que chegarmos ao meu reino. Mas tereis vós ouvido bem o que eu acabei de dizer. Olhai que a partir de agora ela não será mais minha filha. Ireis casar com uma vulgar plebeia, que só tem de ser o que leva no corpo. Mais não necessito, senhor, o amor que sinto por vós. Ela não é minha filha! O amor que sinto por Violeta nada tem a ver com joias, ou derras a perder de vista. Quero-lhe... Uma comida, quer um sal. Tiraste-me as palavras da boca. Não te metas nessa sombra. Pois então, levai-te. Que bom proveito vos faça a comida. Estás feio para o outro. Fora da minha vista e do meu reino. Fora! Fora, filha maldita! E agora vós, minhas filhas, minhas duas únicas filhas, minhas flores deste jardim, vós que tanto amor me tendes, e tudo seríeis capaz de sacrificar por mim. Vinde cá. Ouvi bem o que decidi. A partir de hoje, o reino de Ilíria é vosso. Nosso! Vós, Amarilis, governareis o norte, com as suas searas, as suas pastagens, e o peixe dos seus lagos e mares. E vós, Hortência, governareis o sul,
com o esteio e o cobre das suas minas e a água milagrosa das suas nascentes. A partir de agora passo todo o meu poder para os vossos ombros. Sereis senhoras absolutas dos domínios que vos entrego. Nada mais quero do que ver-vos felizes, reinando, ao lado dos novos maridos que haveis escolhido. E vós, como encontrarás o vosso sustento? Fácil, minha querida filha, muito fácil. Poucas são as necessidades de um velho. Viverei 6 meses no vosso reino e os outros 6 no reino de vossa irmã. Assim não estarei muito tempo longe de vós, a quem tanto amo. Em troca do poder que vos dá e do domínio que vos entrega, este vosso velho pai quer apenas mudar à vossa mesa para comer e uma cama no vosso palácio para dormir. E o vosso séquito? Não quero, mas dispenso o meu séquito. Para me acompanhar, quero apenas o meu fiel bobo e mais ninguém. Não me parece uma ajudaça, sócio. Mais devagar, menina. Disseste alguma coisa? Disse mais devagar, menina. É que agora temos aqui um problema para resolver. Problema? Que problema? Qual de nós as duas? Vai ser a primeira a aturar o velho. Caminhamos, meu pobre amigo. Há tantos que já lhe perdi o conto, meu senhor. Desde aquele dia em que as tuas filhas... Eu não tenho filhas! Pronto, pronto! Não tenho filhos por tão pouco. Estava eu a dizer que, a princípio, ainda tentei contar. Vi a minha sombra e a tua, desenhadas no chão. A gente a querer apanhá-las, e ela sempre à nossa frente. Vi depois o sol desaparecer, do outro lado das montanhas. Então dizia, passou-se um dia. Fechava os olhos, dormia um pouco e, de novo, o sol se erguia de madrugada e desaparecia do outro lado das montanhas. Eu tentei contá-los. 1, 2, 3, 4... Mas, de repente, eram tantos os dias que não haviam dedos para eles todos. Mesmo que eu contasse da mão esquerda para a mão direita, da mão direita para a mão esquerda, mesmo que eu contasse as duas mãos juntas e ainda as dos pés, acho que se acabaram os números, senhor. Deve ter sido isso. Meu pobre tonto. E eu aqui sem poder ajudar-te em nada. De tanto chorar, cegaram os meus olhos. De tanto pensar, tenho a memória enfraquecida. De tanto caminhar, esvaem-se em sangue os meus pés. E dizer que eu sou rei. Rei? Quem é que aqui falou em rei? Aqui não vejo rei nenhum. Não provoques a minha ira. Que eu ainda tenho poder para... Poder? Falaste em poder? Que poder tens tu, que nem uma mísera poder de pão consegues encontrar? Eu sou Leandro, o rei de Ilíria. A sério? Vem aqui algum rei? Digam lá,
Vem! O quê? Aquilo! Se encontrassem por aí, pelas vossas ruas ou em algum corredor do metropolitano, não iriam a correr e entregar uma esmola no colo, sem que alguém vos dissesse: cuidado, que ele é rei. O que fariam? Riam-se às gargalhadas, com certeza. Eu sou Leandro, o rei de Elim. É verdade, ouviram há pouco, ali ao fundo, gritando, dando ordens, senhor de todo o mundo. Nessa altura, aquele homem era rei. Escorraçado pelas filhas, mendiga agora um bocado de pão e pede, por amor a Deus, um telhado para se abrigar dos ventos e das chuvas. Eu sou Leandro, o rei de Ilíria. E agora pergunto-vos, o que foi que lhe mudou? Terá outra cara, outros braços, outras pernas? Olhem-no bem, o que foi que lhe mudou? Eu sou Leandro, o rei de Ilíria. Tinha um manto, já não tem. Tinha uma coroa, entregou a outros. Tinha um cetro, deixou em mãos alheias. Assim se faz e se desfaz um rei. Assim passa o poder neste mundo. Eu sou Leandro, o rei de Ilíria. Assim se transforma um soberano na mais insignificante das criaturas. Tive um reino, tive um manto, tive um cetro e uma coroa, filhas que eram o meu encanto. Que mais quer uma pessoa? Deste o rei, deste o manto, deste o cetro e uma coroa às filhas que eram do teu encanto. Como é louca esta pessoa! Agora só tenho um bobo, cajado e meia broa. Estou cego, cansado, roto. Que mais pode aguentar uma pessoa? Agora só tens um bobo, e é ele que te arranja a broa. Assim estás, por tua culpa. Como é louca esta pessoa! Às vezes, olho para ele, não sei se o meu coração se enche uma pena imensa, ou se uma raiva, sem limites. Que resmungas tu? Nada, senhor. Falava com as pedras do caminho. E bem duras são elas. Pois são. Mas vamos depressa que, ou muito me engano, ou bem ainda está na próxima. Abriguemos-nos. Leandro, o rei de Ilíria. E isso retopa! Entra aí, entra no meu palácio, que estás entre iguais. E isto foi o que me sobrou do último banquete. A cor dos olhos. Também das barbas. O que é que foi aí? Nada, nada. Não faças caso. Ele não regula com os outros bem aparelhados. Mas é inofensivo. Já sei há muito. Ui, isto é uma história muito complicada. Não sou burro. É uma história muito comprida. Eu também não tenho pressa. E o melhor que me podem dar é uma boa história. Daquelas que metem muito sangue, muita espadeirada, inimigos por todos os lados com lanças espetadas nas barrigas. Olha que às vezes há palavras que matam muito mais depressa do que uma valente espadeirada. Nunca vi. Então, enquanto a tempestade não arranha, eu vou-te contar como tudo aconteceu. Morreu muita gente. Morreu eu? Não, não me digas que é uma alma de outro mundo. Isso é que não. Tudo menos uma alma de outro mundo. Calma, aqui são almas deste tipo. Mas tu disseste! Morreu ele, porque tinha o poder. O que era senhor do rei de Ilíria? Ficou apenas com o que havia debaixo da coroa. Ou seja, um bobo de água igual a todos nós. Estranha história deve ser essa. Tudo começou quando o rei decidiu dar o seu reino à filha que mais o amasse. E a sua filha preferida
declarou que queria tanto uma comida, queria o sábio. Grande vai o mal e na casa não há sábio. Ah, que dizes? Nada, nada. É uma coisa que a minha abrilanja anda sempre a dizer. Bem, não vais não conhecer a tua abrilanja. Talvez tudo tivesse sido diferente. Pois foi depois disso que tudo se complicou. Chamei-te aqui ao meu reino, querida. Porque é preciso resolver o que iremos fazer com o nosso pai. Desde já te digo, querida irmã, que nos meus domínios não há lugar para ele. Aceitei ser um protesto só que determinou ser eu a primeira a recebê-lo. Mas só eu sei o que passei durante os 6 meses que tive de o suportar. Então e eu? E estes malditos 6 meses que terminaram? Um inferno é o que isto tem sido! Emagreci 10 quilos com as vergonhas que ele me fez passar. Eu estou cheia de olheiras. Das noites em que mal conseguia dormir, só de pensar no que ele ia inventar no dia seguinte. E andar pelo meu reino, em liberdade, e no meu quer que o tratem por majestade. Sujou de lama o meu chão, parecia louco, olho farelo e pão, e diz que é pouco. Diz que eu me dá palha onde se deita, e o bobo que traz é da mesma seita. Come o meu pão, bebe o meu vinho e o meu tocinho. Ouve o que veja, solta-lhe em cima. Roubou 3 uvas nesta vítima. Porque eu cá tenho tudo contado e dou por falta de meio cruzado. Noite ou manhã, estou sempre à coca. Quem me roubar, leva a camoca. Tirar as tuas palavras. Diz-me, querida irmã, poderás valer ainda hoje para o teu reino? Terminados estes 6 meses que a mim me competia. E logo disseste, certamente. Também não podemos deitar o velho como se fosse afogar. Tá. Mirar as palavras é boca. Ora, vejamos, querida irmã, afinal de contas, o que é um rei? É quem tem poder e mando sobre as suas gentes e as suas terras. É quem tem 256 vacas. Tirar as palavras da boca. Quem não largou ele? O poder e o mando, por sua expressa vontade. Largou? Alguém é isso? O obrigou? Não. Não queres dizer, portanto, que a partir deste momento ele ficou igual a qualquer outro súbdito deste reino? Quer dizer, estão habituados a ouvir-vos falar dele. E não é verdade.
todos os domingos, dos reunidos na praça do mercado, para saber se algum de nós tem notícias. E não é verdade, desde o ano em que o príncipe Reginaldo gostou-se para a sua esposa, tornaste a explicar-nos como ela era. A cor de seus olhos, o tamanho das suas barbas. Quem não reconhecia se tivesse topado pela frente como aconteceu esta noite a mim? Tens mesmo a certeza? Já tinha quanto. Ainda por cima, o Bobo acompanha. Me contou a história toda, tim-tim por tim-tim. Foi aqui e disse cá para o meu cajado. Godofredo Sigismundo, és um homem de sorte. Encontraste o pai da princesa. E onde está ele agora? Por que não me trouxeste contigo? Mal. Vamos lá ver se a gente se entende. Então, Vossa Alteza nada mata sempre a conversa dos bichos, dizendo: se alguém o encontrar, que me traga a minha presença, mas sem revelar a minha identidade. Só trabalho quem tive para trás com o outro assim. Sem revelar a minha identidade. Até tive de perguntar à minha brilhanja, que é a mulher de Tino. Me disse ela. Isso quer dizer que não podes dar calinha nos dentes, mas tu encontras o melhor. Mas como se abresse nem caminho para morrer? Não terás pedido outra estrada? Não irá passar de lado ou voltar para trás? Tão certo como é me chamar. Godofredo Sigismundo, que não estás a bater-vos à porta. Por que diz isso? Durante a noite, quando a tempestade estava mais acesa, eu disse: havias gostado do meu reino. Em toda a parte há dor, gratidão, miséria. Como está bem? Nunca vi maçãs mais vermelhas do que as que aparecem no mercado aos domingos. Nem carne mais macia do que o das nossas vitelas, ou leite mais doce do que o das nossas cabras. Em toda a parte há ódio, privações, ciúme. Bate muito! Bater! No meu reino ninguém bate ninguém. Ninguém? Ninguém! No meu reino não há escravos. No meu reino somos todos homens livres. O que é isso? Isso o quê? Um homem livre. Ora, sei lá. A minha brilhanja, se aqui estivesse, é que seria capaz de explicar. Ela é que sabe usar bem as palavras. Às vezes até sabe mais e leva na cantiga. Homem livre é assim. Assim como os sonhos que a gente às vezes tem, sabes? Poder andar por toda a parte. Dizer o que vai dentro da nossa cabeça. Por toda a parte há morte, ambição, loucura. E se o que está dentro da tua cabeça não for igual ao que está dentro da cabeça do teu senhor? Não te amar um porinho para se matarem? Eu nem sei o que é um porinho. Lourinho. Nunca vi nenhum de merreiro, de chibata, nem para os animais, nem mesmo quando eles são teimosos e casmurros. São felizes as pessoas no teu reino? Para uns, a vida é mais dura que para outros. Mas não falta trabalho para quem não foi um madraço. E os velhos passam aos novos, a sabedoria mais antiga das coisas. E tu, diz bem? Quando chega a casa à noite, com as recolhidas todas as ovelhas, a minha brilhanja já tem sempre o caldo ao lume, e a cozinha cheira que é um regalo. Toda a parte há medo, conspirações, intrigas. Acalda para mais dois. Olha, nunca te vi lá ninguém ser expulso. Está a macerar a fartura mais. Nada melhor que os vossos teus próprios olhos. É muito difícil encontrar o caminho para o teu reino. Nada mais simples. Trata que fica por detrás da fuga. Contas 10 passos para a frente e entras pelo caminho que valeu ao bosque. Ao passares pela última árvore do bosque, avistas uma montanha. Atravessas a montanha. O meu reino é do mal. Como vês, não há nada que enganar. Estou a ver. Em toda a parte há obras, cilagres, injustiça. Então? Não sei. Que diz, senhor? Queres avisar? O quê? O que me queres? Onde é que elas estão? Ai, senhor. A confusão que vai nessa cabeça. Que dizias tu? Dizia que a tempestade está à mão e que vai ser tempo de nos pormos a caminho. Ora, pega! Mas devagarinho que eu não tenho a cabeça da tua brilhanja. Tomas o caminho que leva à Encruzilhada dos Álamos. Encruzilhada dos Álamos. Viras para sul e... Para sul e tomas a estrada. É por isso que eu digo, senhora, que não está bem. Tão certo como é chamado Godofredo Sigismundo. Chegou a nossa hora. O que eu esperei por este dia? Violeta, isso vai melhor. Tudo se passou há tantos anos. Eras então uma jovenzinha, magoada pela ingratidão do vosso pai. Hoje, sou senhora deste reino, sois mãe de filhos. Desisti de vossa ideia. Senhor, tenho sido sempre uma esposa leal e obediente. Mas desta vez, não irei ceder o seu pedido. Tudo se fará como estava previsto.
durante muitos anos. Pensava no que iremos fazer se o meu pai pedir para fazer São Paulo. E este dia chegou. Sabem então o que prometemos fazer? Faça-se a sua vontade. Irei imediatamente às minhas ordens na cozinha. E tu? Godofredo, sejas mundo às vossas ordens. Tu, Godofredo, sejas mundo. Vai avisar toda a gente que esta noite as portas do palácio estarão abertas e haverá comida para toda a gente. Depois, ficas vigia à entrada do reino. E assim que o rei aparecer, trago para a minha presença. Mas atenção! Já sei, já sei! Sem revelar a minha identidade! Dez passos para o poente, última arma do bosque, a montanha, o vale. Chegamos! Chegamos! Eu não disse, não havia nada a te enganar! Foi só seguir as minhas instruções e ver a cada instante! Quem é ele? Não te lembro desta voz, senhor! É o pastor! Qual pastor? O da gruta! Que gruta? Onde passamos a noite? Que noite? Estás cansado, senhor! É natural! Da gruta até aqui é um posticão! Vim comigo que está pronto para vos receber! Sim, senhora! Isto é que é um reino de palavra de honra! Até para dois pobres de Cristo, como nós, têm recepção apurada! Acho tão bem, senhor, que coisa assim, nem no tempo em que tu eras rei. Eu sou rei de mim! Pronto, pronto! Não estragues tudo quando está tudo tão bem encaminhado! Mas que correrias por aqui vão? Ah, senhor, até parece que estou a ver aquele último banquete, aquele em que as tuas filhas... Deve estar confundido, meu pobre todo. Eu nunca tive filhas, por isso é que estou aqui contigo. Não tive ninguém que me sucedesse no reino e já estava velho demais para governar. Os deuses quiseram assim. Os deuses não tiveram nada a ver com isto. Contra a vontade dos deuses, nada há a fazer. Foram as tuas filhas, essas desalmadas, é? Depende, eu nunca tive filhas. Tenho a certeza de que teria sido um bom pai para elas. Que bem que cheiro. Já me tinha esquecido de como de repente o ar se pode encher de aromas que nos lembram o verão. O pão quente sobre a mesa. O vento a fazer dançar o centeio. Cheira a... Cheira a violetas, meu senhor. Que é flor que este jardim do meu reino. Esta voz... Esta voz... Quem falou? Quem está junto de mim? Bobo... Bobo... Quem foi que falou? Esta voz... Mas onde é que eu já ouvi? Sou rei deste reino que agora vos acolho. Como soubeste que eu vinha? O pastor dos nossos rebanhos encontrou-vos numa gruta. E prometeu-vos guarida. E pode um pastor falar assim em nome de seu senhor? No meu reino nunca se recusou a entrar a quem estivesse necessitado de descanso. E vós não precisais que estáis descansados. Esta voz... Esta voz... Esta voz... Estes olhos... Esta maneira de andar... Mas onde é que eu já vi? Irei mandar fugir meu manto. Que este trazeste, é mais as coisas que te sinto. Não quero outro manto. O manto que um dia tive, entreguei a quem não o merecia. Este tem-me servido desde então. Já não saberia viver com outro. Mas, senhor, dizeste quem sois e por que andaste por estes sítios? Eu sou Yang, o rei de... Pronto. Já lhe voltaram as manias da grandeza. Foste rei. Foste. Mas há tanto tempo que já nem sei ao certo. Se isso aconteceu de verdade, ou se foi eu que me convenci do que era só fantasia, da minha cabeça de Poptino. Eu sou rei de Ilíria! Senhor, perdoai que vos diga, a Ilíria já não existe. A Ilíria há de existir sempre! Pois a mim disseram que tinha sido dividida em dois reis e com eles o rei presenteara as suas duas filhas mais velhas. Eu não tenho filhas! E mais me disseram, que em breve se desentenderam, expulsaram o pai das suas fronteiras e agora passam a desviar-se uma à outra. Olá! Quem fala da comida nos dentes? Contem-me a história do rei! Não tinhas nada que metê-la aos ouvidos do teu patrão! Eu não contei nada! Uhum. Então como é que ele sabe tudo o que se passou? As notícias correm! Trazidas por quem? Já que o vento tem boca! Já que as aves falam! Dessas coisas que nem tem! Dessas coisas que entendem! É a tua brilhança! Já sei! Não terá sido ela, por acaso, a contar a minha história ao teu rei? Quer dizer, tu chegaste e foste lá de enfiar tudo no luxo! Vai ela depois, conta tudo ao rei! É
E a minha viúva já não tem mais nada que fazer do que andar aí aos segredinhos do Palácio Real. Mas é embora que o banquete está prestes a começar. E se nos atrasarmos, só o resto dos ossos nas travessas. Banquete? Isto mesmo. Banquete? Eu disse que aqui toda a gente era bem recebida. Quero-te mais que a luz dos meus olhos. Aprendi a viver sem ela.
mas nunca aprendi a viver sem a vossa lembrança. No mais fundo de mim, o vosso rosto estava sempre gravado, a vossa pele branca como o marfim, os vossos olhos como a doçura do mel. Mas precisas de juízo para não voltar a fazer as neiras. E olha que essa foi bem danosa. Temos encontrado aqui o nosso amigo. Gudo Fredo Sigismundo para vos servir. O nosso amigo, Gudo Fredo Sigismundo. Ainda agora estaríamos nestas horas e nestas tempestades. Mas ainda bem que esta história foi inventada há muitos e muitos, mas menos muitos e muitos anos. Pois tivesse sido agora, com as pessoas todas a dizerem, na rádio, na televisão, em tudo quanto é sítio, que o sal faz tão mal. Ainda agora estaríamos aqui e nunca mais a gente saía daqui. Sim, meu pai, vou guiar-vos pelo meu reino, que a partir de agora também será vosso. Esqueceremos tudo o que ficou para trás, como se tivesse sido um pesadelo. É isso, foi um pesadelo. Mas agora acordámos, agora tudo será diferente. Como poderei recompensar-te pelo mal que um dia te fiz, minha filha? Não quero recompensas, quero apenas contar com a vossa experiência, com os vossos conselhos, com o vosso amor. Tudo terás de mim, Violeta. Poderei eu agora fazer-te um pedido? Seus pedidos são ordens, senhor. Que grande, senhor. Eu queria... Diz aí, senhor. Eu queria uma costeletazita de javali. Uma pitadinha de sal, se possível. Agora já tenho uma vitória! Vitória, vitória! A vossa senhora!
agradecer a toda a gente que estiver presente, mas principalmente queria agradecer ao elenco fantástico que nós temos e ao nosso professor de interpretação. Sem ele isto não seria possível. Se vocês soubessem há horas como é que isto estava aqui, era uma confusão tremenda. Nós estávamos todos nervosos, a tentar acalmá-los. Eu e ele andam lá em cima, ninguém diz. E realmente, só com estas pessoas fantásticas, foi possível fazer um trabalho incrível. Obrigada, senhor. Obrigada. Obrigada. Thank you.